tá filmando. Ela tem uma aberta. Aí eu toco de novo. Vai devagar, aí tá bom. Acelera um pouquinho. Acelera um pouquinho. Deixa eu fazer. Eita, foi você que disse, foi? Balança um pouquinho, mas... Não, mas tá boa. Bom, é... Não, depois que ela começar, ela vai pegar o gosto. Balança um pouquinho, mas... Acelera! Mais! Acelera pra lá, acelera pra lá, pra lá, pra lá! Pra lá! Vá pra frente! Perder uma dessa, eu quero ver você andando, Ivone. Você vai gostar, Ivone. Você que é pilota mesmo. Olha, agora é Ivone, Márcio. Aí desliga o vermelho. Aperta. Desliga do vermelho. Olha, Márcio, agora é a Ivone. Ei, Ivone, por favor, vem experimentar. Vale a pena. Não, a Ivone. É arisca. A Ivone vai querer ir pra Pão de Açúcar, olha. Olha, eu não falei pra você? Olha, Douglas, eu não falei pra você? Ô, Douglas, eu não falei pra você? Se ela botar na mão, porque ela bota no pé na estrada. Olha, olha, lá vem ela cuidar de vocês aí, viu? Sai daí. Cuidado, Ivone! Não, a Ivone é pé pesado. Sim, é porque aí quem é pé pesado, Ivone? Ó, quem é pé pesado, a gente nota logo. Ó, nem eu, nem a Márcia fez isso. Fez não.
Não, eu não faço não, sabe por quê? Eu não sou pé pesado não, bicho. Eu também não sou. Eu não sou pé pesado. Eu, pra mim, eu me distraio com... Só passa. Ah, excelente. Ó, devagar. Você que tá levantando só um dedo, tá? Não, tá bom. Tá bom, Douglas, vai na onda não. Olha a jangada tua. Então vamos ligar pra ele. Oi? Opa! É, desculpa! Não, nada! A que distância você está de Pão de Açúcar, se viesse por pé? 30 e 40 quilômetros. Ah, 40. Não dá nem 40, eu acho. Também quando o pessoal tá aqui, eu sempre... O secretário foi lá pra cima. Foi pra nada. Fazer. Olha, brinque. Rapaz, mas já são só vocês, viu? Rapaz, é. rompendo o ano novo aqui. É. É o ano novo de Pão de Açúcar. Que maravilha. Barra de papel. Vem cá, meu amor. Cadê você? Tô aqui só pra pegar o ângulo. Olha só. Que
Que coisa fofa. É tradição, é, né, Jação? É, toda vez que vem gente, assim, mano, no carnaval, sim, no dia da santa, sim, e por aí vai. Mas não dá pra pegar aqueles agora. Aqueles colossos, olha pra cima, acho que eu vou pegar. Aí pega, mas não tô precisando. Ninguém pode ir. Cadê, Jason? Olha, eles estão aí dentro da água. Desce pra dar uma olhadinha. Esse é de... Tilápia. Só esse que não é tilápia. Nega. Esse aqui não é tilápia. Não, bora. Bora, vai. Aqui que tá um cheirinho de agradável, não foi? Hã? A bota da... É bom, não é?